foi tão escuro no país do futuro e da televisão. E nesse labirinto, o que eu sinto, eu sinto, e chamam de paixão. Apaixonam questões ardentes que nem consigo assim de repente expor. Mas entre elas há coisas raras que são belezas, loucuras taras de amor. Ozônios e Amazônias e um novo amor no ar. Entre bilhões de humanos e siderais enganos, eu quero é te abraçar. 900 e não sei quanto, é fim de século e no entanto é meu. Meu cada gesto e cada segundo em que te amar é um claro assunto. Obrigado.